Olá, amiga concurseira, amigo concurseiro. Estamos aqui na loja do concurseiro para te dar uma dica imbatível, dica para a galera que está se preparando aí para o TJE Pará. Eu sou o professor Cleverton Cunha e estou trabalhando contigo a disciplina de Direito Administrativo. Hoje a nossa dica é sobre os poderes da administração. Vamos lá? Vamos falar aqui dos poderes? Olha só, gente. Antes de eu entrar aqui na dica em si, eu quero só te lembrar que a gente tem o curso completo, tá, para o auxiliar judiciário, para o nível médio, com videoaulas, com simulados, com revisão final online na véspera. Tá? Então você pode adquirir lá no nosso site, no www.lojadoconcurseiro.com.br, certo? Então vamos lá, gente. Vamos falar aqui sobre os poderes da administração. Olha só, gente. Os poderes da administração são prerrogativas que a administração pública tem para ela poder cumprir com as obrigações que são de sua competência, né? A gente sabe que a administração pública ela não está no mesmo patamar do particular, porque como ela representa o interesse da coletividade, então ela precisa de algumas prerrogativas para que ela possa fazer valer o interesse público acima do interesse privado. Então, uma dessas prerrogativas é o que a gente chama de poderes da administração, que são, em espécie aqui, o poder discricionário, o poder regulamentar, o poder vinculado, o poder hierárquico e o poder de polícia. O que é o poder discricionário? É o poder que a administração tem de analisar o mérito das questões. Quando a lei permite, o administrador tem um certo grau, uma certa margem de liberdade, né? Essa margem de liberdade para a tomada de decisões, a gente chama de mérito administrativo, que nada mais é do que poder analisar a oportunidade e a conveniência de determinada medida e decidir qual é a forma mais adequada de agir. Então, olha só. Vamos pensar, por exemplo, na nomeação de alguém para ocupar um cargo em comissão. É um ato baseado no poder discricionário. A autoridade tem, então, a liberdade para escolher, dentre as pessoas que têm os requisitos do cargo, quem é mais indicado para a ocupação dele. Aquele cargo que é de livre nomeação. Ou seja, a legislação deixa a critério do administrador verificar o nome mais oportuno e mais conveniente. Então, esse é o poder discricionário, o poder que eu tenho que agir, o que eu tenho de agir, né, dentro de uma certa margem de liberdade. Aí nós temos também o poder vinculado, que é o contrário aqui do poder discricionário. Aqui não tem liberdade nenhuma. A atuação é sem mérito, né? O poder vinculado, ele determina um dever de agir que todo administrador público tem. Porque, olha, o poder discricionário te dá uma margem de liberdade. Quem é que eu nomeio para esse cargo de comissão? É discricionário. O poder vinculado não te dá margem de liberdade nenhuma. Só compete a você agir em estrita conformidade com a lei. Então, quando a gente fala do poder vinculado, a gente está falando, por exemplo, de uma licença para dirigir, uma carteira de habilitação, que você, passando por todos os exames, recolhendo o valor das taxas, você tem o direito a ser licenciado, né? Então, a carteira de habilitação ela tem a natureza de licença. Essa licença é baseada no poder vinculado. Porque a administração pública, ela só tem a responsabilidade de emitir a licença à medida em que ela verifica que você tem os requisitos para receber esse ato de consentimento. Tá? Então, a licença vem do poder vinculado. Não tem liberdade. Passou nas provas, recolheu a taxa, a administração tem obrigação de lhe licenciar. Certo? Então, o poder discricionário tem um grau de liberdade, o poder vinculado não tem um grau de liberdade. Aí a gente tem o poder regulamentar. O poder regulamentar é aquele que serve para complementar a lei, para ensinar como cumprir a lei. Vamos pensar aqui, por exemplo, né, na legislação dos servidores, que diz que o servidor tem direito a receber uma diária. Ah, o servidor tem direito a receber a diária caso ele viaje a serviço, né? A lei diz que a diária é para se alimentar, para se hospedar, para se locomover, mas em nenhum momento a lei diz qual é o valor da diária. Até porque cada poder, o legislativo, o executivo e o judiciário, tem uma realidade diferente. Então, no que cada poder tem uma realidade diferente, cada poder tem que, de acordo com o próprio orçamento, definir os seus valores de diária. Então, existe a lei e existe o regulamento da lei. Aí virá um outro ato parecido com a lei, um ato normativo, né? Com artigos, com incisos, né? Com parágrafos, e vai estabelecer, então, a regra, como conceder a diária. Tá? Esse ato fica abaixo da lei, afinal de contas, quem legisla no sentido estrito da palavra é o poder legislativo.
Os outros poderes usam o poder regulamentar que possui para complementar as lacunas que foram deixadas pela legislação criada pelo poder legislativo. É por isso que a gente diz que o poder regulamentar permite a complementação da lei para a sua fiel execução. Complementação, tá, pessoal? Não é que a gente possa substituir ou ultrapassar os limites da lei. Como eu te dei o exemplo, a lei diz que o servidor tem direito à diária. Vem o regulamento e diz o valor da diária. É só uma questão de complementação, realmente. Tá bom? Então, o poder regulamentar é o poder que a administração tem de complementar a lei para que a gente saiba como cumprir a legislação. E o poder hierárquico é o que serve para organizar a administração, né? As palavras que são sempre ligadas ao poder hierárquico, organização, escalonamento, subordinação, coordenação, né? Dentro da administração pública, a distribuição das tarefas, a distribuição das competências é baseada na hierarquia. Então você vai separando as atribuições e vai distribuindo essas atribuições para os órgãos e para os agentes da administração pública. Tá? Então o poder hierárquico é o poder que cria escalas superiores e subordinadas. E o superior, ele tem certas prerrogativas sobre o subordinado, né? O superior, ele dá ordem, ele pode desfazer o ato do subordinado, ele pode delegar atribuições, ou seja, repassar atribuições para o subordinado, ele pode avocar, trazer essas atribuições para ele, ele fiscaliza a atividade do subordinado, né? Então, dentro da administração, nós temos esse escalonamento, nós temos essas escalas entre superiores e subordinados. Isso aí a gente chama de poder hierárquico, né? Então, as consequências do poder hierárquico: dar ordens, rever os atos, desfazê-los, né? Fiscalizar a atuação, delegar e avocar competências, ou seja, né? Repassar e, às vezes, tomar a competência do subordinado, tá? Então, importante dizer que o poder hierárquico é um poder típico da administração pública, que existe nos três poderes, porque os três poderes têm a administração pública, mas que não existe no âmbito do poder legislativo e judiciário quando eles estão exercendo suas funções típicas, ou seja, quando eles estão legislando e julgando, exercendo jurisdição. Aí ninguém é organizado hierarquicamente. Tá? Não existe hierarquia entre os juízes, por exemplo. Não existe hierarquia entre os deputados e senadores, ou entre eles em si. Né? Na função típica dos outros dois poderes, eles não se organizam hierarquicamente. Tá? Aí a gente tem também o outro poder, o poder disciplinar. Né? Esse aqui, gente, é para apurar e para punir as infrações cometidas por quem? Pelos servidores e demais pessoas ligadas à disciplina interna da administração pública. Ou seja, gente, para apurar e punir infrações dos que são de casa, de dentro, né? Então, o poder disciplinar, ele é interno, ele só atinge quem é de casa, certo? Então, o poder disciplinar é o poder de apurar e punir, é o poder que a gente vê sustentando, por exemplo, a realização de um processo administrativo disciplinar, de uma sindicância, que esse poder é o poder que, para punir, primeiro dá oportunidade de manifestação, contraditório, e permite ampla defesa, né? Então, servidores e outras pessoas ligadas à disciplina interna administrativa, estes são submetidos ao poder disciplinar. Como, por exemplo, uma empresa contratada pela administração, se descumprir os contratos, né, os termos do contrato, essa empresa pode ser multada, por exemplo. Então, como aquela empresa tem uma ligação com a administração pública, ela é submetida ao poder disciplinar. Tá? Então, o poder para apurar e punir internamente, né? E, por fim, nós temos o poder de polícia. O famoso poder de polícia, né? O poder de polícia é o que a gente vê, gente, quando a administração pública está organizando o trânsito, quando a administração pública está fazendo uma fiscalização no restaurante para saber se aquele restaurante está obedecendo as normas da segurança em saúde, da vigilância sanitária. É o que a gente vê quando a gente quer exercer uma profissão e precisa se inscrever num conselho para receber uma licença para o exercício daquela atividade. Tudo isso é poder de polícia. Então, o poder de polícia é a prerrogativa que a administração tem de limitar as ações do particular em nome do interesse público. Tá? Então, o poder de polícia está sempre controlando as nossas atividades, quando essas atividades, embora particulares, possam ter consequências para a coletividade. Tá? Então, isso que é o poder de polícia. E olha, o poder disciplinar,
o poder de polícia, o poder hierárquico, né, o poder regulamentar, a gente diz que eles são poderes autônomos. O poder discricionário e o vinculado são acessórios, porque eles combinam com esses outros poderes. Eles servem de base, né, desses demais poderes. Tá beleza? Então, essa aqui é uma explicação, né, resumidinha, acerca do que são os poderes da administração. Agora, gente, beleza, Cleverton, eu entendi tudo que tu falaste aí. Super tranquilo, mamão com açúcar, mas como cai isso na prova? Como é que vão me cobrar isso aí que tu estás me falando na prova? Então vamos lá ver como pode ser cobrado na prova, gente? Como é que cai na prova? Olha só aqui, vamos simular uma questão para ti, né, direcionada aí no estilo da tua banca. Primeira, sobre os poderes da administração pública, assinale a alternativa correta. Letra A, o fato da administração internamente aplicar uma sanção a um servidor público que tenha praticado uma infração funcional, caracteriza o exercício do poder de polícia administrativo. Gente, a gente acabou de dizer, uma sanção, uma penalidade a um servidor que cometeu uma infração funcional interna, isso é o poder de polícia? Isso é o poder disciplinar. Isso não é o poder de polícia. Tá? Então tá errado. Né? Então o poder de polícia ele pune, a gente não pode ser multado no trânsito. Mas aí é qualquer pessoa que pode ser punida pelo poder de polícia. Não é, né, como poder disciplinar, que tem que ser alguém de dentro. Ou é um servidor ou uma pessoa ligada à administração. Então, isso aqui é poder disciplinar. A letra B diz, a prerrogativa da administração de impor sanções aos seus servidores, independentemente de decisão judicial, decorre imediatamente do poder disciplinar. Certinho, letra B. Então, a própria administração pública, independente de ordem de juiz, pode punir os servidores. Então, se a gente está falando de impor sanção a servidor, a gente está falando do poder disciplinar. Perfeito. Tranquilo. Certo? Então, aqui em cima está errado, porque não era o poder de polícia, né? Era o poder disciplinar. Aí a letra C diz assim, a interdição de um restaurante por autoridade administrativa da Vigilância Sanitária constitui exemplo de manifestação do exercício do poder disciplinar. Eu falei agora, hein, né? O exercício da Vigilância Sanitária, o controle da saúde pública, como exemplo do poder de polícia, não do poder disciplinar. As pessoas confundem muito poder disciplinar com o de polícia, porque o de polícia também pune. Mas ele pune qualquer pessoa, como, por exemplo, esse restaurante aqui, né, que violou as normas da saúde pública. Então, isso é o poder de polícia. Não precisa esse restaurante ter uma ligação com a administração para ele ser fiscalizado e eventualmente punido. Tá? E a letra D diz assim, o âmbito de incidência do poder disciplinar da administração está restrito aos servidores públicos. Está restrito, só é servidor público pode ser punido pelo poder disciplinar? Não, né, pessoal? A gente viu também que a empresa contratada pode. Um aluno de uma escola pública não pode ser suspenso? Quem tem ligação interna com a administração pode ser atingido pelo poder disciplinar. Tá? Então, é nesse estilo, gente, que vem cobrando na prova. Não é nada de misterioso, não tem mistério nenhum aí. É bem mesmo explicativo, dá para a gente fazer tranquilo, desde que a gente estude bacana, desde que a gente se dedique. Dá para ir lá buscar a tua vaga, tá bom? Então, galera, muito obrigado, espero que vocês tenham curtido aí a dica. Dá o teu like, acompanha a gente também aqui sempre pelo YouTube e compra lá o teu curso online completo, porque isso aqui é só uma pequena amostra. Lá a gente tem todas as explicações em detalhes, sempre com simulados, com a nossa revisão final de véspera, véspera da prova, uma semana de exercício na veia para você ir fazer as questões só as selecionadas e buscar essa vaga. Tá bom? Um grande abraço, bons estudos e até a próxima.